Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos senhores deputados, determina a lavratura da ata, encerra os trabalhos. Muito obrigado. Mental, declara aberta a 17ª reunião extraordinária da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência registra a presença dos seguintes deputados. O sistema está meio travado, vamos suspender por alguns minutos a nossa reunião. Estão suspensos os trabalhos.